E uma última notícia, o IBGE prorrogou as inscrições do concurso para o censo deste ano. O IBGE considera baixo o atual número de candidatos, que é de cerca de 650 mil. E por isso estendeu o prazo de inscrição até o próximo dia 21. Olá, o IBGE prorrogou as inscrições para as vagas de cargos temporários para o Censo Demográfico 2022. São 206.981 vagas então abertas para três cargos, de nível médio e também de nível fundamental. Até o momento, 650 mil pessoas se inscreveram para o concurso. E por isso, o Instituto decidiu ampliar o prazo de inscrição para que mais pessoas possam então se inscrever para disputar essas vagas. A expectativa é que até o final aí do prazo de inscrições, que agora foi ampliado para o dia 21 de janeiro, 1 milhão de pessoas se inscrevam. O prazo de inscrição foi entre os dias 15 de dezembro e 29 de dezembro. Segundo, então, o Instituto, a preocupação é que nesse período muitas pessoas estavam trabalhando, né, em empregos temporários e também, como o concurso foi adiado por 2 vezes, algumas pessoas também tiveram dificuldade para receber a taxa de inscrição. E por isso, então, isso teria prejudicado a inscrição para essas vagas temporárias. Por isso, o Instituto fez uma coletiva hoje aqui no Rio de Janeiro e falou sobre essas questões e por que decidiu, então, ampliar esse prazo de inscrição, que vai agora, então, até o dia 21 de janeiro. O censo será realizado no meio desse ano, então, de 2022. Aqui no Rio de Janeiro e em outras cidades pelo país já foram realizados testes que serão usados, então, como base para a pesquisa de 2022.